Hoje é quarta-feira, 3 de julho. Está no ar a primeira edição do Giro Esportivo. O técnico da Seleção Brasileira de Basquete, Rubem Magnano, convocou os 20 jogadores que vão representar o Brasil na Copa América de Basquete. A competição será disputada entre os dias 30 de agosto e 11 de setembro, na Venezuela. Do NBB foram chamados os alas Alex Garcia, Arthur Belchior, Guilherme Giovannone, Léo e Taylor, Marcos Vinícius, Rafael Mineiro e Vitor Benítez, além do pivô Caio Torres. A seleção se apresentará em 18 de julho e disputará pequenas competições para se preparar para a Copa América. Os quatro primeiros colocados na competição garantem vaga na Copa do Mundo de Basquete, no ano que vem, na Espanha. Somente Brasil e Estados Unidos estiveram presentes nas 16 edições do Mundial. Após o fim da Copa das Confederações, os times mineiros retornam aos gramados. O Atlético joga hoje pela Copa Libertadores da América, contra o time argentino Newell's Old Boys. A primeira partida da semifinal será em Rosário, na Argentina, às 9h50 da noite. Já o Cruzeiro se prepara depois de uma temporada nos Estados Unidos para enfrentar a Portuguesa pela sexta rodada do Campeonato Brasileiro. O jogo será neste sábado, às 9 da noite, em São Paulo, no Canindé. E o América joga em casa, no Estádio Independência, contra o Paraná pela sétima rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. A disputa será nesta sexta, às 9h50 da noite. A seleção brasileira masculina de vôlei já está em Brasília, onde vai enfrentar a Bulgária pela quarta rodada da Liga Mundial. Os jogos serão na sexta e no sábado, no ginásio Nilson Nelson, na capital federal. O Brasil busca se recuperar da primeira derrota que teve na competição na semana passada para a França por 3-2. Mas a missão não será nada fácil. A Bulgária é a equipe que tem a melhor campanha na Liga Mundial, somando 14 pontos, enquanto os brasileiros têm 13. Os Estados Unidos ocupam a terceira posição do grupo, com 11, e são seguidos por França, Polônia e Argentina. O Giro de Esportes fica por aqui. Amanhã o Giro está de volta com outras notícias. Obrigada pela companhia e entre em contato com a equipe da PUC TV nas redes sociais. Tchau!